I'm in central Brazil, in the middle of an ecosystem called the Brazilian Cerrado. It's one of the oldest in the world. It dates back 40 million years. This is an ecosystem that is extremely important to Brazil and to the rest of South America. And I'm here to find out why. Join me if you want to hear more. O bioma que nós estamos aqui, o Cerrado, ele tem uma importância muito grande para o regime hídrico em geral e para também outros tipos de vegetação que a gente tem no país. O bioma Cerrado está no meio do continente sul-americano. E como é que ele funciona? Com a relação à água, de importância para esse continente e para os outros biomas. O Cerrado ele tem um solo muito arenoso e ao mesmo tempo profundo. Então, apesar de a gente ter um período de chuva rápido, né, curto, 6 meses, né, não dura o ano todo, mas a gente tem um acúmulo muito grande dessas chuvas no subsolo, porque a maior parte da chuva que cai no Cerrado, ela vai infiltrar e descer e ficar armazenada nos lençóis de água. E com isso, ele então armazena uma grande quantidade de água em pouco tempo, que garante que haja água nos leitos dos rios. E esses leitos de rios, eles vão correr para onde? A gente está no meio, né, do continente. E o Cerrado, ele está aqui. Então, essa água que nasce aqui nos nossos cursos hídricos, ela vai abastecer a bacia amazônica, ela vai abastecer áreas de floresta de Mata Atlântica e assim por diante, áreas do Pantanal, que dependem muito, né, desse abastecimento aqui da região. Nós podemos até comparar, a gente vê tem uma diferença muito grande. Aqui a gente fica com um período enorme sem chuva, mas não fica sem água. A gente pega, por exemplo, o que a gente vê que acontece na Amazônia, anos como esse de 2023, que a gente está tendo fenômenos que reduziu a chuva na região amazônica do Brasil, os rios estão secando rapidamente. Passa 1, 2 meses sem chuva, os rios logo secam. E a água que ainda está abastecendo, né, a grande bacia amazônica, muito está vindo do Cerrado. Então olha a importância desse bioma, que é o bioma mais antigo que a gente tem, que se adaptou, né, às árvores, às plantas, e como ele é importante também para outros biomas, que são mais novos, que ainda estão aí em fase, né, de implantação, podemos dizer, né, as plantas ainda se adaptando, os animais ali, a forma de vida. Então, ele é muito importante para o nosso país e para o nosso continente. Então, a gente vê hoje muita transformação do solo, do Cerrado. Isso a gente tem que tomar muito cuidado, a forma com que isso é feito e a quantidade. Tem que ser bem preservado, porque a gente está fazendo o quê? Diminuindo a capacidade de retenção de água nessa região do Cerrado. E se isso chegar ao ponto de não haver o suficiente para manter as nascentes que tem no Cerrado o ano todo, isso também vai afetar outros biomas que não são o Cerrado, que estão no entorno do Cerrado. Porque anos como esse, que tem pouca água nesses outros biomas, eles vão ficar desabastecidos também da água que o Cerrado fornece para eles. Então eles vão sofrer ainda mais, né? Tanto as pessoas que moram lá, os seres humanos em especial, né, como também a vegetação em si, que não vai poder se sustentar sem o recurso hídrico que o Cerrado disponibiliza para esses biomas. Então tem muita importância a gente pensar no Cerrado, na proteção do Cerrado. Se a gente pensar nessa garantia de capacidade de carga que o Cerrado tem de reter águas da chuva, de manter esse regime hídrico regional, né, que vem para o Cerrado, a gente consegue garantir que populações de outras regiões, em anos como esse que a gente está vivendo, e daqui para frente a gente sabe que a previsão é que venha anos ainda piores, possam ter o mínimo suficiente para se manterem também.